tu és folia. Comigo podes desabafar, o que falarmos fica mesmo entre nós. Isto é que é grupo de amigos do Carnaval, é? Dos todos. Mas isso é com muito. É. Não, mas é. Alguns, este grupo dura o quê? 20, 30, 40 anos? Não. Não, não. Este grupo faz para o ano 10 anos. Epá, não vou ainda. Com este nome é 10 anos. Ainda está a mudar dentes, não é? Não sei. Acho que já caíram muitos dentes. Com 10 anos ainda se muda dentes, que é mesmo assim. Quem é que o mentor, quem é o criador deste grupo? Epá, o criador deste grupo, isso comecei em 2014, comecei eu, com mais o Paulo, mais alguns elementos, começámos isto em 2014, com mais o Carlos Dias também. Começa a ser dois anos depois, não é? Não, já saímos em 2014 mesmo. Passou? Ah, muito bom. Portanto, e quem é que juntas à tua volta? Tu? Epá, eu e o resto do grupo, não é? O Carlos Dias também? O Carlos, o Vítor, o Paulo, epá, eu, pessoal, já sei connosco há algum tempo. Isto é um grupo que tem problema sair todos os anos, ou vocês de vez em quando fazem um descansozinho? Epá, a gente sempre temos os velhinhos todos antes seguidos. Tivemos dois anos que saímos, questões familiares. Okay. Tivemos dois anos que saímos, mas temos continuado sempre. E qual é a, digamos, não é a dinâmica, mas a vontade de todos os anos, quando há carnaval, tivemos dois anos parados, desta malta se juntar? Há sempre um ou outro que diz, epá, se calhar é esta ano, ou não, ou todos vêm de livre vontade e de boa vontade? Todos vêm de livre vontade, mas às vezes começa a ser difícil convencer, ou seja, entusiasmá-los a vir, o pessoal tem o seu trabalho e são um pessoal que tem muita atividade em outras áreas, já sabe que é cansativo e pronto, mas vem com muito gosto. Pois é, a Freguesia dos Biscoitos é uma freguesia por norma tradicionalmente carnavalesca, ou achas que podia ser mais? Os biscoitos têm tradição também no carnaval, não é? Uhum. Por exemplo, este grupo, a maior parte de alguns desses elementos já faziam um carnaval com outro grupo, que é o grupo da Casa do Povo dos Biscoitos. Uhum. Então, isso é um grupo que já existe há algum tempo, portanto os biscoitos já têm grupos há algum tempo. Mas depois resolveram acabar, pararam, uhum. E depois ficámos neste projeto e desenvolvemos o projeto e chegámos até este ponto. Mas há mais grupos, já houve mais grupos este ano, penso que é só este ano, mas a gente vamos ver se para o ano. Um bailinho de carnaval em um grupo acaba por manter sempre as mesmas caras no assunto, acabam por ser a imagem de marca do bailinho, como o vosso caso, mantém sempre os mesmos personagens no assunto que vocês têm todos os anos. A gente tenta, mas às vezes nem sempre consegue-se, mas pois é, a gente tenta, mas pronto, vamos ver, este ano estive um bocadinho mais fora do sol do assunto, e mais pessoal da música, mas a gente tenta sempre trazer mais ou menos os mesmos. E sei que este ano há alterações nos personagens do assunto, mantém os mesmos ou sai alguém e entra alguém de novo no assunto aqui do grupo de amigos? Quase todos os anos entrou, saíram, portanto, isso é normal, tipo, é normal. Dias, vocês, quantos personagens têm no assunto aqui? Temos 5. 5 personagens. Como é que é? Desrendimento máximo, é isso? Não é? Isto é contrastar com o rendimento mínimo ou não tem nada a ver uma coisa com a outra? É para melhores para ver. É melhores para ver. A surpresa é a alma do negócio, não é? Não é surpresa, é melhores para ver, depois vamos ver se corre bem. Quem é que faz o assunto de vocês? O assunto e as cantigas é com o Vítor Luís. Vítor Luís, é? Já vai falar com eu. Demorou muito tempo, vocês estão a ensaiar muito tempo? Epá, não sei, já começamos há pouco mais de uma semana. Epá, não foi muito, está fresco. Tá, eu acho que ainda temos as cantigas da apresentação, mas eu acho que até o carnaval a gente vai conseguir, com certeza. Nem que seja uma, é normal. Uma a cantar e outra a tocar, a coisa vai para a frente. Epá, é, então, o nosso espírito é que a gente se divirta e consiga divertir as pessoas. Os outros. Portanto, o nosso espírito é, se conseguirmos,
Pronto, está feito. Eu estava a falar com o Jorge Soares, que acabou de sair aqui há bocadinho, e realmente um dos lemas que ele dizia bem, é, principalmente dos grupos, é divertirem-se primeiro a si próprios e depois tentarem divertir o público que está sentado nas cadeiras. É, sem dúvida, mas esse é mesmo o nosso objetivo, tá? Temos de nos divertir um bocadinho para a gente se sentir bem também, não é? Uhum. E depois tentar, se a gente se consegue divertir, acho que também conseguimos levar isso até ao salão, nem mais, e divertir as pessoas que nos estão a ver. Sim, senhor Luís. Oh, Luís, a Junta está, por isso, a dar um subsídio aqui ao Balinho, ao colaborar, ou achas que está a faltar dinheiro? Epa, vamos, o PRR ver. Não trouxe nada aqui para a Junta dos Pescadores? Não, o PRR não, acho que não foi só para a Junta dos Pescadores. Ah, foi? Não, penso que não, mas pronto, a gente vai ver. Há candidaturas abertas e a gente... Vamos lá ver o que é que sobra para aqui, não é, meu amigo? Um grande abraço, muito obrigado. É Vítor Luís, o nome dele, aquele onde com amnésia, e depois sabes o que é, Vítor, a ideia também, a gente vai ficando com Alzheimer, nem que seja aquela Alzheimer psicológica, não é, que a gente pensa que tem. A idade não perdoa, não é? É verdade, não perdoa nada. Como é que eles diziam às vezes, tenho um espírito jovem, isso é, o pior é quando vais saltar um muro que os olhos não acompanham o espírito. Nem as pernas. Nem as pernas. Não se pode resignar. Oh, Vítor, é o primeiro ano que faz o assunto para aqui ou já não? Não, é o terceiro ano. Uhum. É o terceiro ano. O primeiro ano que fiz não saí, pois em 2020 também fiz o assunto e saí com eles e este ano voltei a fazer o assunto e as cantigas e vou voltar a sair com eles. Então vocês não são daqueles bailinhos que... É verdade, isso é um bichinho. Não são daqueles bailinhos que sofreram com a falta do seu Hélio Costa na feitura dos assuntos todos os anos. Já estavam precavidos quanto a isso? Sim, o nosso, este grupo nasceu em 2013, mas eu venho do grupo do Carlos Dias, da há 30 anos atrás, do Domingos Dias, o Carlos Andrade do Santa Maria, o Darío, e já nessa altura nós éramos 200% autónomos. Okay. O Domingos fazia os assuntos, o Carlos Andrade fazia as cantigas, depois é que comecei também a entrar com eles e a fazer o Santa Maria pedia-me, pá, faz as cantigas da despedida ou da saudação e eu faço as outras, e o Domingos fazia o assunto. E depois foi entrando nisso e o Domingos disse, pá, tu vais começar aí também a dar uns toques no assunto, e foi aí, sou um discípulo deles, com limitações é verdade, e não mas consigo. É sempre assim. É engraçado, Vítor, que muita gente começa a fazer o assunto e às vezes as cantigas, acaba por entrar nestas situações por acidente, ou seja, sim, ou porque faltou a pessoa para concluir o assunto e ele teve que fazer o resto. No teu caso foste andando à volta dos outros. No meu caso foi por uma infelicidade, porque eles dois já não estão cá connosco. É verdade. Aliás, estão sempre connosco, mas fisicamente já não estão. Exatamente. Eles dois e o Henrique também, que era um elemento deste grupo fantástico, que também, que pronto. E continuamos também por eles, e eu continuo principalmente também para reviver os momentos que vivi com eles, e esta malta também é espetacular e ajuda-me também a ir buscar aquelas memórias que tinha desse grupo e que se mantém, e o grupo é fantástico e eu adoro estar aqui com eles. É verdade, eu e disseste bem, apesar de não estarem convosco, nestes cantinhos vocês notam sempre o espaço deles aqui, sim, não é? Mesmo sim, que não estejam sim, presencialmente, sim, sim, há sim, sempre a lembrança deles que perdura, há não é? Há sempre alguma piada que a gente quase todos os dias lembra-se de alguma coisa de algum deles que disseram, que fizeram, que é verdade, é verdade. Estão na gênese deste grupo e estão na sua essência. Ainda perguntei ao Luís, tem malta aqui só dos Pescoitos ou de vários pontos da ilha? Não, tem principalmente dos Pescoitos, mas também há Altares, aqui um elemento da Ribeirinha, dos Altares não, este ano não. Não. Tá. Há aqui o que vive em São Brás, mas também é aqui dos Pescoitos. Uhum. 99% são é dos Pescoitos. Pescoitos. É. Torna mais fácil a vocês ensaiarem aqui ou não? Sim, torna mais fácil, as pessoas estão aqui mais perto da porta, é mais fácil chegar cá. Vocês são daqueles bailinhos que só entram homens, nunca entrou aqui uma mulher, é, não é verdade? Ou às vezes pode, ou já alguém anteriores entrou. Não, acho que entrou aqui um ano que eles fizeram que saíram duas miúdas com puxadoras de pandeiro, mas no nosso, desde que sai, nunca saíram senhoras connosco. O que é que vocês não, vão... não é nenhum problema, nem exatamente, nem eu sei. Mas pronto, foi esta a dinâmica que foi implementada. É questão de facilitar na escolha das roupas, das músicas, dos penteados, dos sapatos, que a gente nunca leva nada de jeito. É verdade. Nesse aspecto. Nas músicas não, mas a nível de roupa... É sempre o mais fácil e o mais simples, serve não é? Sempre para fazer uma cortina para a borralheira no fim de carnaval. É verdade, é verdade. Ó, Vítor, vocês vão ensaiar só aqui um bocadinho a música, não é? O assunto são os outros dias. É, o assunto normalmente ensaia-se todos os dias, mas hoje, por acaso, não vai ensaiar porque há aí dois ou três que não podem, são só cinco. E vamos ensaiar a música e vamos estar aí um bocadinho. Quantos elementos compõem o vosso bailinho na totalidade? À volta de 20. 20, portanto, contar com os membros do assunto? Sim, os do assunto são 5, são mais 14. 15 dá 7 cada lá. 7 cada lá, cada deve, lá ser 19, deve ser para aí à volta de 20. Sim, senhor. Um bom carnaval para vocês, obrigado. Um grande abraço e boa sorte. Obrigado, ok, e parabéns pelo seu trabalho. Obrigado. Obrigado.
ainda falas comigo porque eu, epá, eu não falo, não é? Não é muito de falar. Não sou muito de falar muito. E também não era muito de falar. Aliás, eu quando era criança era, era bem, bem calado e metido no meio cantinho. Hoje isto... começaste a falar. É, é verdade. Olha que bom, olha que bom. E quando desprendi a língua, isto nunca mais parou. Como mais parou aí. É, vai na, na parte do instrumental, não é? É, sim senhor, já há 30 anos. Epá, então já vem dos grupos anteriores. Já fui para o Canadá também, quando eu estive lá a trabalhar no Canadá, 89 e 91, também saí lá em, nos bailinhos lá. Engraçado. E depois, epá, depois que voltamos já à terceira, nunca mais parou. Não mais parou. Como é que o senhor se chama hoje? Carlos Vitória. Carlos Vitória. Vitória é o nome da Águia do Benfica, não é? É, isto era. Mas... vai ser este ano, não se sabe. Epá, eu sou de Sporting, já não sou dessas áreas. Já estão a entrar por outros caminhos que não é verdade, vida, é verdade, sou de Sportingista. É, ganharam agora há pouco a Ouroca por 2-1. É verdade, é verdade. Foi meio, bem bom, meio bem pesado. A gente quer o campeonato, a gente quer. Meio empurrado, mas a coisa lá vai, não é? Sim, senhor. O assunto já, já teve a oportunidade de não ver? Não tive ainda, já li o assunto, não, mas agora que também estão a principiar no assunto, está muito verdinho ainda, mas daqui a uns tempos pode ser que isso já, já se perceba melhor um bocadinho. A música feita pelo Vítor é, é fácil de se tocar ou faz coisas muito difíceis? Tudo se encosta uns aos outros, a gente ajuda-se. Não foi? Não, não. Acho quem é que fez a música então? A música é um arranjo do grupo, mas o Paulo Almeida é que está... é que está, está tuas mais as letras, não é? Tens, que, tens que falar com o Paulo Almeida, aquela que está mais dentro. Ele está aqui, ele anda por aqui, é? Anda por aqui. Ele esteve aqui há bocadinho aqui. Ah, já fugiu, já fugiu. Está ali embaixo, já está ali embaixo. Daqui a bocadinho vai-se chamar para... Muito bem. Isto até ao dia de Carnaval, isto vai ficar para si, não. Fica sempre, não é? E sabes, isto é tudo pessoal que já estão batidos nisto, já... É, sabes como é? Sei. O bom disto é não ter mulheres. As mulheres, pá, irriçam um bocadinho o sapato. Estava assim, só é, pá, isto é irriça aí, até que chega, até que saia. Se não é saia, o vestido é o cordão, é o brinco. É, já sei com vários tipos de o homem, o homem sempre fica. E quando, mais é, coisas, e quando é, é entre mulheres, pá, é sempre irriça, sempre é verdade, um bocadinho. Não é só contra as mulheres que também têm o mesmo direito que os homens. Isso aí, isso aí. Bem, mas, oh, mesmo direito, não é, pá. Não é menosprezando, as próprias mulheres dizem que é muito mais fácil trabalhar com os homens, é impressionante, mas é verdade. Mas já tive assim vários bailinhos, pronto, pá, é assim, não sou contra as mulheres, como já lhe disse. Exatamente. E, mas gosto mais do, do ambiente dos homens, a gente se entende-se bem, não há aquelas discussões, não há nada, está tudo bem, é pá, acaba o bailinho, um chega tarde, não vem, não há problema nenhum, está sempre tudo bem, até mesmo nas atuações, quando a gente vai atuar, é pá, pronto, está na hora, está pronto, está na hora, vamos para casa, tudo bem. Se já tivesse uma mulher ou duas, pronto. A coisa já ia mais é irreceava, porque tinha que se dançar mais duas ou três salões e às vezes a gente dança salões com meio de pessoas na, na recompensa. Vocês ensaiam sempre aqui na sociedade, sempre nesta aqui. Cidade, ok? Mas quando há, está assim mais próximo de sair, vamos ali para o salão, que é aqui no lado de baixo. Para o palco, não é? Para dar aqueles ajustezinhos, aquelas... enfim, antes de sair a gente vai sempre ali para o palco. Sim, senhor. Que é, pronto. Fica muito melhor. Não? Fica melhor. A grande Vitória, um grande abraço. Obrigado. E mesmo sendo do Sporting, boa sorte para vocês e para, para o Valinho. O Sporting este ano está um bocadinho mal, mas, é pá, mas a gente, que eu estou mais ofendido é que a minha neta é de Benfica. Tem 5 aninhos, pá, e não há maneira. Ainda há netas discretas. Ainda há netas discretas. Minha netazinha, minha neta... Já está, estou a ver, está tudo... A minha neta é de Benfica. O pai deve ser de Benfica, não? O pai deve ser Benfica. O pai é tudo Sporting, só a minha neta, mas a minha... É, mas a mãe dela é de Benfica, sabes que é a mamãe, começou a apertar. A mãe tira o juiz ao pai, a mãe tira a mãe. É, mas nota fundo. De resto... Viva Sporting! Quem é o... Viva veja Sporting! Que está, quem olha é ali o... aquele senhor que está ali, sem cabelo, aquele senhor sem que é maestro. Sem cabelo, sem cabelo. É maestro aqui da Filharmónica. E sou aquele que se penteia todas as manhãs quando sai de casa, não é? É, quase, quase, é quase, quase. Isto é uma maravilha. Dia sim, dia não. Isto é uma maravilha. É o melhor. Maquinazinha de 12 euros dos chineses. É verdade. Estou a brincar, ao apoio comercial. Um bocadinho de gelo só dos lados e está sempre a andar. Oh, grande Almeida, é Almeida, não? É Almeida. Foi a Mesquinha que deu a sacar ou fez os arranjos de Mesquinha já conhecidas? É assim, nós somos um grupo muito democrático. É assim ou mesmo. Seja, a gente todos ouve, a gente todos opina e depois a gente faz os arranjos depois são trabalhados em grupo. A responsabilidade não é de ninguém específico, é de todos. É assim, mas já é, sempre é assim um que pronto, está mais à vontade. Eu acabo um bocadinho de fazer um pouco o trabalho de back-office. Okay. Faço alguns arranjos, faço aquele trabalho mais, mais como é que posso dizer, partir cascalho, okay, que a verdade é essa, para trazer, tentar trazer as pautas minimamente alinhavadas e depois o grupo em si, vamos trabalhando e vamos discutindo o que é que fica melhor, qual é a parte que se vai alterando, que vamos acrescentando vozes, por isso
O trabalho é todo do grupo. E por acaso, outro dia eu vi um pormenor muito interessante, é que há aqueles que tocam do ouvido e há aqueles que só tocam através da pauta. Não sei se acontece isso aqui no vosso grupo. Sim, sim. Toca tudo de pauta, toca tudo do ouvido ou tem das duas situações aqui no Balinho? A gente tem nas duas situações. Tem músicos que tocam do ouvido e bem, e tem músicos que tocam de pauta e bem, e tem músicos das duas, três, que tocam de pauta e do ouvido. Tem tudo. É o espelho do nosso carnaval. O facto de vocês fazerem um balinho todos os anos permite que, pronto, comecem a ensaiar com grande antecedência, não é? Isto um mês e meio antes a coisa começa a pegar e pega bom. É assim, o nosso grupo já é um grupo na sua maioria de pessoas maduras. Exatamente. A verdade é essa. Nós quase todos já temos alguma experiência de carnaval, já dominamos minimamente nossos instrumentos, já sabemos mais ou menos o que é que nós queremos fazer quando começamos os ensaios. Por isso, também, por termos quer obrigações profissionais, quer a componente familiar, que é muito importante, optamos por não começar muito cedo, fazer um trabalho preparatório, esse sim, com alguma antecedência, para diminuir o número de ensaios. Muito bom. E está tudo bem? Felizmente está a correr bem. Também ainda estão só uma semaninha, não é? Uma semana inteira. Nós começamos normalmente tarde, mas depois a pressão ajuda a caixa fruta. Como eu dizia, a adrenalina é sempre bem-vinda, não é? Exatamente, ajuda sempre bastante o grupo. A adrenalina é sempre necessária, para mim assim, e faz parte também destes grupos e destas situações, não é? Um grande abraço, bom carnaval. Muito obrigado. E dentro do possível encontramos-nos na Serreta, que eu vou estar na Serreta a filmar, aqueles que quiserem, e os que não quiserem, a gente fica amigos da mesma maneira. É sim, é verdade. Nós não somos esquisitos. Não, eu estava a falar com o Jorge há pouco, Jorge Soares ali. Uhum. As polémicas são criadas todos os anos a mesma coisa, o carnaval faz da mesma maneira e corre bem e pronto. E as polémicas, quando chega à quarta-feira de cinzas, esqueceram-se, ficaram para trás e tudo correu. Nós não somos um grupo de polémicas, porque a gente gosta de sair, de se divertir e comer uns codornizes, a verdade é essa. Epá, muito bom. E se for ali no Rocha, lá em cima no Texas, ainda melhor. Oh, luz. Não é verdade? Oh, codornizes, rabo de boi e coxo no forno, ó. Quinta-feira, a malta está lá caindo. Okay. Um grande abraço. Obrigado. Ao meio. Oh, Luís, é não mais no Texas, lá em cima. Texas, na Serra do Texas, Rocha. Na Serra da Ribeirinha, os Lobos. A gente chama o Texas. Não, pá, isso aí é para o futebol. Para o futebol, vocês não vão falar o Texas? Eu sou forrilhado lá no Texas. Não há melhor. É, não é? Malta amiga. Eu tenho que falar aqui com os meus amigos para irem lá ao Saló, que já há muitos anos não vão. E eles vêm aqui todos os anos convidar. Lá de cima, é? Muitos anos que eles não vão. Eu vou falar que aquele está ali, toco, estou ali a pesquear os olhos. Estás nervoso, não estás? Ou não? Por causa de quê? Por que é que vocês nunca vão à Serra da Ribeirinha cantar e tocar e dançar? Não é por motivo nenhum especial. Agora a gente sabe que todos os anos a gente, os bailinhos não conseguem com os salões todos. Isso. Portanto, depois quando a gente vai para os lados da Ribeirinha, depois se dá para ir acima, vamos acima, se dá para ir abaixo, vamos abaixo, ou se der para ir aos dois, já houve sítios a gente ir. Às vezes é complicado. É, pois, não é fácil de gerir. Pode ser que este ano com menos cerca de 19, 20 bailinhos, talvez até dê. Temos 49 do carnaval tradicional. Exatamente. 49 bailinhos já confirmados. E às vezes assim, o que é? Vocês vão a um sítio e têm dois ou três à frente? É, pois, a questão passa, não temos nenhum salão que a gente exclua. Verdade. Agora às vezes não dá para ir a todos. Estou só em tom de brincadeira. Vocês já contabilizaram por ano quantas atuações é que fazem? Ou nunca vai fazer não? Não, é assim, não há um número certo. Pode variar 13, 14, 15, às vezes não se espera. Se corre bem um ano, pode-se se calhar às vezes chegar a 16, 17, depois varia. À noite, depende, há noites que espera-se muito tempo e se calhar dá só 3, 4 atuações. É verdade. Portanto, isso aí baixa logo na média ao fim de um ano. Todos os anos vocês mantêm sempre os mesmos elementos ou entra sempre algum novo para ir tentando pôr sangue novo aqui no grupo? O objetivo não é pôr sangue novo, pode haver situações este ano que não pode vir, imaginemos que falta um violão, que falta um trompete e tenta-se meter alguém para que o núcleo fique, mantenha-se e tenha sempre um equilíbrio entre os diferentes naipes de instrumentos. Uhum. Agora não, ninguém é excluído, nem ninguém é... A malta, pelo menos aqueles que já estão há mais tempo no carnaval, nem sequer contei teu nome. Pedro. Achas que o facto de ir incluindo gente nova é uma forma de dar continuidade a esta tradição? Claro, evidentemente, sim. Uhum. Se bem que a gente sabe que em relação à música ou mesmo em relação às artes no geral, a ilha está bem salvaguardada. Uhum. E há muito que dá também muito ressalvar a importância que têm as filarmónicas em relação a isso.
Agora, eu acho que o carnaval, especificamente o carnaval, sim. O sangue novo, às vezes os miúdos, as pessoas até já querem ou têm a ânsia de um dia entrarem no baile, que é bastante curioso, é muito engraçado, porque ao fim e ao cabo estamos a falar uma manifestação cultural, mas não tenho reflexos depois em termos de segmento de carreiras, nem musicais, nem de representação. É pura carolice. É, exatamente. Pura carolice, é verdade. É. Carolice, onde a gente às vezes põe em prática também um pouco o gosto da representação. Sim, sim. Há uns que gostam e até têm jeito. Então não, e tem a jeito. Gente vê grandes atores, aliás, há bailings que são conhecidos por ser o bailing daquele ou do outro, que realmente ressaltam e têm uma qualidade acima da média que, graças a Deus, temos não só como músicos, mas também como atores, que ao fim e ao cabo são atores, não é? Independentemente da qualidade dos bailings, qual é a tua opinião, Pedro? Todos têm direito a ir para cima do palco e atuarem e a representarem para esta gente? É assim, vamos partir do princípio que, claro que sim, qualquer pessoa tem direito a poder se manifestar da forma que quer. Agora já cabe às pessoas, pois se acham mais graça a uns e mais graça a outros, também depende do tipo de humor e depende essencialmente de qual o objetivo que a pessoa vai para cima de um palco. A gente sabe que há pessoas que vão para cima de um palco, às vezes só para transmitir uma mensagem, não é? Que nem tem um objetivo sequer, ou de fazer as pessoas rir ou de fazer as pessoas chorar. Querem só passar uma mensagem. Se adequou ao carnaval, às vezes pode não se adequar, mas eles também muitas das vezes não têm outra forma de se conseguir expressar aquilo que querem dizer. Portanto, eu julgo que sim, o carnaval forma, é isso mesmo. Da mesma forma que todos têm direito a ir para cima de um palco, o público tem direito a expressar a sua opinião também. Também não? Tem, isso, evidentemente que sim. Agora, não podemos é criticar ninguém. Exatamente. A pessoa, se não tiver a gostar, é sempre livre de ir ao bar e ajudar a sociedade, não é? É uma boa opção. É, exatamente, é, não podemos estar a excluir ninguém, porque as pessoas às vezes gostam de falar e gostam de dizer coisas e não têm esse espaço. E no carnaval, se nós não dermos a liberdade de expressão no carnaval, vamos dar quando? É verdade, é verdade. Um grande abraço, muito obrigado e até uma próxima. Obrigado. Vocês são os mais novos aqui do Balinho ou há mais novos que vocês? Não, mas também tem fobia de câmaras. É verdade. Tens fobia? Não, mas não é claustrofobia, não é. Há quantos anos aqui no Balinho? Então, desde o início, desde que começou. Começaste agora este ano? Não, então desde o início, desde que o Balinho começou. Epá, bem novo. Já bastante novo, já bastante tempo. Isso é verdade. Eu não sei a tua idade, mas... Tenho 25. 25, começaste com 15, 16 anos? Sim, já toca há bastante tempo. Já. Mas porque o teu pai estava aqui ou alguém também? Não, eu já saí em outros bairros. E de repente o Luís disse que ia fazer uma dança aqui na minha freguesia e enfim. Tu entraste? Nada que comecei na nossa freguesia. Não sabia. Qual é o teu papel aqui no Balinho? Eu estou com violino. Ah, violino, é? Estás a aquecer? Estás a aquecer agora? Então eu vou pedir ali ao da viola para dar aquela coisa de som do Balinho. Como é que te chamas hoje? Miguel Almeida. Um grande abraço, Miguel. Boa muito sorte. Obrigado. Ok. O Luís está a dizer que vocês vão ter ratão este ano, não é? Vamos. Vá lá. Estavas a tentar fazer a melodia e o acompanhamento ao mesmo tempo. Não é fácil, não é fácil. Não é para todos, é verdade. Sim, senhor. Costuma-se dizer que artista de muita arte. É verdade. Eu sei que é, mas na outra parte é melhor não. É melhor não.